Bom, nesse vídeo, simplesmente eu me transformei no cabeça de abacaxi. Zoeira, rapaziada. Eu virei o Marco aqui da tripulação do Barba Branca. E, manos, eu vou upar do level 1 até o level 700 apenas com a Fênix, a pedido de vocês aí na aba comunidade. Então, se você quer saber como foi esse up e o quão difícil ele foi, fica com esse vídeo aí, porque vai ser insanidade pura. Então, boa, rapaziada. Já que já viramos o mano Marco aqui, simplesmente eu vou pegar a primeira missão. Vou juntar aqui 5 NPC e vou fazer aquele esquema maroto aqui. Quando a gente pegar level 10, eu simplesmente... Meu Deus, que dano foi esse? Vou até ativar o contador de dano aqui, porque o que foi isso, meu amigo? Beleza. Já toma outra canhãozada. Meu amigo, o que é isso? Tá tranquilo. Rapaziada, quando eu pegar level 10, eu vou partir lá pra Water 7. E assim que eu chegar em Water 7, eu vou pelo menos desbloquear aqui o voo híbrido e também as chamas regenerativas pro Farmas ficar mais insano. Então, só bora eliminar os NPCs aqui, que daqui a pouco eu tô level 10. Partiu. Então, beleza, rapaziada. Já peguei aqui level 10. Vou correr lá pra Water 7 e daqui a pouquinho eu mostro pra vocês quantos NPCs eu tive que matar pra simplesmente liberar aí tanto o F quanto o X da nossa querida Fênix. Então, só bora. Beleza, simplesmente pegamos aqui as chamas regenerativas. E, manos, agora eu tenho que partir diretamente lá pro deserto e eu quero ver esse voo aqui. Ah, eu acho que esse voo aqui é igual o da Dragon, rapaziada. Beleza, tranquilo. E beleza, rapaziada, já coloquei aqui o nosso primeiro WXP e simplesmente vou começar a amassas aqui nos bandidos do deserto. Vou usar o soquinho aqui pra chamá-los. E aqui tá outro personagem que eu não vou precisar comprar nem haki do armamento e nem nada, velho. Que bizarro. Aí, beleza, bora testar o Zezão aqui. E, manos, olha o dano dessa fruta. Meu amigo, olha o dano dessa fruta. O dano tá absurdo, velho. Eu tô level 69 e tô dando quase 1.400 de dano, velho. Que absurdo. Então, beleza. Bora continuar sempre upando fruta. Upar muito fruta aqui e vou upar um pouquinho também de estamina, obviamente. E pode ser que esse aqui seja um daqueles vídeos que eu termine com 100 de vida. Então, só bora, rapaziada. Assim que eu chegar lá na missão da Ilha de Snow, eu volto aqui com vocês pra gente ver como que tá a evolução aqui do grande Marcão. Então, partiu. Então, beleza, rapaziada. Já vou liberar a próxima ilha aqui. Na verdade, falta 2 NPCs. E agora sim, vamos eliminar esses NPCs e vamos liberar a próxima ilha. Então, eu já vou correr lá pra Snow. Correr não, né? Vou voar. Já vou logo falar aqui com o Mano Rayleigh pra pegar o pulo duplo, que é o nosso Gepuzão. E agora, rapaziada, partiu Farmas aqui em Snow até a gente liberar a missão do Maniette. E quando a gente liberar a missão do Maniette, a gente simplesmente vai lá para os servers públicos e ficamos matando o Yeti infinitamente. Então, só bora. Então, beleza, rapaziada. Simplesmente já liberei a quest do Maniette aqui e tô indo de amassas contra o mesmo. Mano, simplesmente tá muito insana essa fruta. O dano dela é muito bom. É muito melhor do que eu esperava, na real. Ih, só foi eu falar, velho. Por que que eu vou falar? Por que que eu vou... Beleza, já estamos aqui, já toma outro... Eita, Yeti Beyblade! Tá tranquilo, aqui é só ir dando canhãozada nele aqui, ó, parou, toma ali. Fica rodeando o Yeti aqui até carregar o canhão, aí ele vai ajoelhar, quando ele ajoelhar, vai um pouquinho pra longe, toma ali. Só mais um canhão, só mais um, rapaziada, mais um canhão. O Yeti vai de berço, e meu Deus, ele não foi não, que... Pô, rapaziada, vocês deram uma trollada agora, hein? Nossa senhora, é muito difícil o Padre Marco, mas não tem problema. Bora que bora. Pegamos aqui level 110 e eu já vou começar aquele rush insano em server público aqui com o nosso querido cabeça de abacaxi, o famoso Marcão do Grau. Então, só bora! Então, beleza, rapaziada, já liberamos aqui a missão da prisão. E, manos, eu skipei completamente Skypiea V2. Na verdade, skipei Skypiea V1, né? Do level 150, que são duas missãozadas. E, manos, agora eu vou começar o Farmas aqui na prisão e simplesmente vou skipar também o Coliseu. Então já bora juntar esses NPC aqui, porque agora vai começar o Farmas insano. Meu Deus do céu, por que que eu já tomei um soco na cara? Mas tá tranquilo. Eu preciso começar a upar um pouco de vida e de soco também, porque agora eu tenho que ficar esperto,
porque ficar matando boss lá tava muito fácil, era só ficar dando Z de longe. Eu sei que eu posso ficar dando Z daqui. É, então, já que eu posso ficar dando Z daqui, eu não vou upar agora não, eu upo depois. É isso, vamos embora, rapaziada. Então, beleza, rapaziada, já liberamos aqui a missão do Mano Warden, e aqui é muito simples, é só ficar dando Zzão nele de longe, eu vou trazer ele pra cá, beleza. Agora é só ficar dando Z nele aqui infinitamente até ele ir de berço. Então, beleza, só dá mais um Zzão e Warden eliminado. E daqui a pouquinho a gente pega 230 pra tá eliminando também o diretor-geral. Então bora voltar aqui pro UPA, nos segundos prisioneiros, nos prisioneiros perigosos. E daqui a pouquinho a gente volta ali pra pegar tanto a missão do Mano Warden quanto a missão do diretor-geral. Então, partiu! Então beleza, rapaziada, já tô eliminando o Mano TF Warden aqui. E depois de eliminar esse TF Warden, eu simplesmente vou eliminar mais um Warden e eu acho que a gente já libera a missão aqui do Mano do Flamingo, será? Eu acho que não, hein? Eu vou ter que fazer mais uma missão ali dos prisioneiros perigosos. Então bora amassar esse Warden aqui, porque daqui a pouquinho a gente vai começar aquele rush insano em server público. E beleza, já bora finalizar o Mano Warden aqui. E eu vou ter que fazer mais uma missão mesmo. Então já vou correr aqui e fazer outra missão, porque daqui a pouquinho a gente vai começar aquele rushas insano em server público, até a gente liberar lá a Ilha do Magma e o Farmas ficar insano. Então, só bora! Então beleza, já bora eliminar esse Warden aqui, que daqui a pouquinho o Doflamingo vai nascer aqui no meu server. E simplesmente eu vou matá-lo e vou começar aquele rush insano em server público. Então, partiu pegar a missão do diretor-geral. E quando o Doflamingo spawnar, a gente amassa ele também. Então só bora. Aquela pausa rápida pra comprar o Flash Step. Então beleza, o Mano Doflamingo aqui do Paraguai já spawnou e eu vou amassá-lo aqui rapidão pra gente já começar o nosso rush insano em server público. E beleza, já vou eliminar o primeiro Swan, tranquilo, vamos ver quantos levels. 1, 2, 3, 4, 5 levelsada. E simplesmente agora vou começar aquele rush. Opa, tem Warden vivo? Então partiu eliminar esse Warden e simplesmente partiu farmas em server público. Só bora! E finalmente eliminamos aqui o último NPC dessa ilha. E rapaziada, simplesmente partiu Ilha do Vulcão, porque agora o Farmas vai ficar em chamas. Então, assim que eu chegar lá, eu volto pro meu server privado, coloco mais o código de WXP e partiu Upas Insanidade. Só bora! E rapaziada, simplesmente acabei de liberar o C aqui da Fênix. E manos, a gente vai testar ele agora juntos, porque eu também não sei como é essa skill, mas eu já vi que o pé pegou fogo, beleza? Olha a velocidade que essa habilidade recarrega. Meu Deus. É spam, rapaziada. Rapaziada, é spam. Meu amigo, eu quero ver se bate em dois ao mesmo tempo. Nossa senhora, os caras virou Beyblade. Beleza. Eu quero ver se bate nos dois ao mesmo tempo, rapaziada. Bora testar. Meu amigo, se bater nos dois ao mesmo tempo. Meu Deus. Ah, não bateu, não bateu. Não sei. Vamos ver. Preciso ver se bate nos dois. Eu vou juntar dois NPCs ali, ó. Na verdade, eu vou juntar até esses três aqui. E bora ver se vai bater nesses três. Esse Czão aqui da Fênix. Beleza? Tá todo mundo junto. E pior que não bate. Rapaziada, é single target. Infelizmente é single target. Ou seja, a gente vai continuar só com essa skill aqui de dano em área. Mas o bom é que simplesmente essa skill já dá uma ajuda também pra gente upar aqui. Então, ó, dou um Czão. Vou eliminando os NPCs aqui de forma bem tranquila, ó. Vou dar um Czão nesse daqui. Foi pro outro lado, beleza. Já vou lá buscar ele. Dou um Czão aqui. Foi de berço. Dou um Czão nesse. Ele foi longe, hein? Mas tranquilo, já junto esses dois aqui, ó. E vou de amassas contra esses NPCs. Tá tranquilo. Eu sei que quando a gente liberar a transformação vai ser lá pra Skypiea V2. E quando a gente liberar vai ficar mais fácil farmas, porque a transformação faz a gente dar muito mais dano e ser muito mais resistente. Na verdade eu acho que ela faz a gente ser mais resistente, né? Não tenho certeza. Mas tranquilo, bora continuar de farmas aqui, porque simplesmente daqui a pouco a gente tá indo lá pra Underwater. E simplesmente eu vou liberar a missão do Mano Akainu aqui. Mas eu acho que eu vou fazer o seguinte: eu acho que eu vou pegar level 350, vou fazer a quest do Haki da Observação e depois eu volto aqui pra enfrentar o Mano Akainu. Eu acho que é o canal. Tá tranquilo, rapaziada. Vocês estão ligados como que é? Eu já decido e já volto o vídeo aí pra vocês. Então, beleza, rapaziada. Estou finalizando aqui esse Mano Akainu, porque simplesmente depois que eu amassá-lo, eu vou ir lá fazer a missão do Haki do Armamento. Na verdade, do Haki do Armamento não, né? Aí é bom. Eu vou ir lá fazer a missão do Haki da Observação. E eu acho que eu vou mostrar aí em partes eu fazendo essa missão hoje pra vocês, porque eu nunca mostro, né? Por mais que eu sei que vocês são pró e manjam, eu simplesmente vou mostrar hoje aí pra vocês. Então, só bora aqui com o Mano Sub Johnson. Então, beleza, rapaziada. Já cheguei aqui na jungle e vou pegar aqui todos os quadradinhos aqui do puzzle. Eu sei que tem um por aqui, beleza. E agora os outros dois são lá do outro lado.
Então tranquilo, só pegar esse daqui. Vim aqui no Porto Antigo, que nunca existiu de verdade. Pega esse daqui também. E agora é só a gente pegar a tocha aqui no meio. Desce a escada, cai no buraco, pega a tocha e agora partiu deserto. Só bora. Chegando no deserto, vai nessa casa aqui da porta vermelha, que tá meio enterrada na areia. Taca fogo na porta, entra aqui, pega o cálice, bota o copo na goteira, enche a água no copo, beleza. Agora é só subir aqui e falar com o mano doente. Depois de entregar o copo lá pro mano doente, é só falar com o ricaço aqui, conversa com ele e partiu a ilha Trotos. É aquela ilha ali que parece um pedacinho de fezes. Amassa o mafioso. Pega o baú de diamante, dá um chutão na cara dele e simplesmente é só voltar lá pra Ilha do Bug e conversar com o ricaço de novo. Conversa com o mano rico, pega a relíquia e depois de pegar a relíquia é só vir aqui na porta do Shanks, olhar bem na cara dele, falar assim: eu não quero entrar na sua tripulação, e amassar ele. Então só bora. E depois de amassar o mano Shanks, a gente primeiramente guarda esse saber e bora pra Skypiea V2 pra gente simplesmente comprar o nosso haki da observação. Só bora. E agora é só falar aqui com o Mano Soap e pegar o haki da observação. Então bora aprender. Beleza, aprendemos. E agora o cabelo de periquito de abacaxi periquito, abacaxi periquito, está pronto para ir para os duelos. Então bora voltar pra Ilha do Magma e continuar amassando os Akainos. Só bora. E agora é só amassar o Mano Padeiro infinitamente até a gente liberar a missão do Mano Jones lá em Underwater City. Então só bora. Então beleza, rapaziada. Já liberei aqui a missão de Underwater City do Mano Jones. E simplesmente eu vou continuar esse farm insanidade aqui de boss. Porque eu descobri que a fruta da Fênix é muito melhor pra farmar boss do que farmar missão. Então só bora correr lá pra Underwater City. Que daqui a pouco a gente tá finalizando mais um desafio insanidade insana aí pra vocês. Partiu! Então beleza, rapaziada, já liberamos aqui a missão do Mano Iceberg e simplesmente eu vou ir pro Amassa contra ele, eu vou cair na mão com ele, eu não tô nem vendo. Mano, a fruta da Fênix vem se mostrando aqui muito forte pra fazer boss, porque essas skills aqui estão dando muito dano, velho. Sério, eu não esperava tudo isso de dano da Fênix, principalmente sem a transformação. Eu acho que a gente vai tá pegando a transformação daqui a pouco, inclusive. Cadê o NPC? Ué? Beleza, toma um Czão. E agora é só ele tomar mais um tapa, vou dar um Czão na cara dele aqui e tá no chão. Tá destruído, amassado. E é isso, agora eu vou continuar dando upas aqui e daqui a pouquinho a gente volta quando a gente tiver dado uma evoluída melhor. Partiu! Então beleza, rapaziada, já estamos eliminando aqui o último Iceberg antes de liberarmos a missão do Enel. Faltou um pouquinho, velho, não acredito. Beleza, eu vou eliminar esse NPC aqui e tranquilo, boa, rapaziada. Agora já liberamos aqui a missão do Enel e simplesmente eu espero que ele esteja vivo aqui nesse server. Então já vou falar aqui com o mano da missão, Thunder God, e bora lá ver se o Enel tá vivo. E ele tá vivo, rapaziada. Tranquilo, deixa eu distribuir esses pontos aqui em defesa e um pouquinho aqui em fruta. E partiu o nosso duelo contra o Enel. Então já toma o Czão. Czão, né? Já toma o Czão e o Czão na boca. E aqui é só o esquemas de ficar dando chutão na cara dele até ele ir. E rapaziada, se vocês acharam que eu ia sofrer pra upar de Marco, vocês estavam completamente certos, mano. Esse up aqui, se eu não tivesse ficado rushando o server público pra enfrentar boss, eu tava ferrado, mano. Mas tá tranquilo, o Enel foi de berço. Upamos aí 3 levels e daqui a pouquinho eu volto aí enfrentando mais Enel. Porque daqui a pouco a gente tá chegando na última ilha aqui do Force Sea. Então só bora! Então beleza, rapaziada, já estou enfrentando aqui o último Enel, antes de partirmos para a última ilha do jogo, e olê, beleza, vamos que vamos. Aqui eu só dou canhãozada, chute na cara dele, desvias, e manos, olha essa fruta é um absurdo, cara. Essa fruta pra matar boss tá um absurdo, Roblox, all server, beleza, voltamos. Como eu estava dizendo, essa fruta simplesmente é um absurdo pra gente destruir esses boss do Force Sea. Sério, manos. Se ela é forte desse jeito aqui no Force Sea, imagina ela despertada lá no segundo Sea.
E boa, mano. Já pegamos aqui level 627. Agora eu vou cair aqui de Skypiea. Beleza, beleza. Cai, cai, cai. Tá chegando no mar, tá chegando. Tá tranquilo. E agora, meus manos, eu vou voar lá pra Water 7. Porque lá em Water 7 eu vou fazer o último Farmas aqui do First Sea. E beleza, rapaziada. Já chegamos aqui em Water 7. É, peraí, deixa eu ir pro server privado que é mais fácil. Calma, calma. Beleza, já chegamos aqui no server privado. Já bora pegar a missão aqui dos Galilee Pirates. E simplesmente bora de amassas. Porque aqui o Farmers vai ficar em sanidade. Então, beleza, eu já vi que o dano tá bom. E o que eu vou fazer é muito simples. Vou ficar farmando infinitamente aqui até a gente pegar level 700. Só bora! Bom, rapaziada, já peguei aqui a missão do Frank. E eu vou ter que fazer o Rush em server público de novo, porque simplesmente o pai NPC é uma insanidade insana que não dá pra fazer direito, velho. E acabou meus códigos do WXP, ou seja, eu só tenho 24 minutos pra pegar level max aqui do First Sea. Na verdade, pegar level 700, né? Então, eu vou correr lá pro server público e vou ficar matando o Frank até eu pegar level 700. E só bora! E beleza, rapaziada, já estou enfrentando aqui o primeiro Frank e dessa vez ele não conseguiu peidar na minha cara e toma... Ih, falta mais um tapa, hein? Beleza, só dá mais um tapa aqui nele. Mais um canhãozinho e errei, meu Deus do céu, quase que eu vou, quase que eu vou, quase que eu vou, tá tranquilo, toma chutão na cara, tá tranquilo, beleza, level 678, bora continuar esse rush aqui insano, porque senão vai acabar meu double XP, só bora. Então beleza, rapaziada, finalmente aqui estamos eliminando os últimos NPCs aqui do Mano Marco. E, velho, esse up foi insanidade pura. Não tem como, rapaziada. É muito difícil. Não tem como, rapaziada. É simplesmente muito difícil upar de Fênix. E eu ainda não liberei aqui a maestria 250, hein? Mas tá tranquilo. Simplesmente já estamos eliminando aqui os últimos NPCs. E agora, rapaziada, é só a gente finalizar esses dois. E a gente vai concluir mais um desafio. Então é só apertar Z na cabeça desse NPC. E simplesmente vamos ao level 700. E boa, rapaziada! Mais um desafio cumprido. E sem enrolação, já bora pra prisão pegar a chave. É só falar com o NPC aqui, com o militar detetive. E agora, meus manos, é simplesmente a gente colocar a chave na porta e cair pra porradaria com o Ice Admiral do Paraguai. Então só bora de combas nele aqui. Cezão na cara dele. Desvia da skill. Dá um Cezão. Dá outro Cezão. Canhão na boca dele. Dá um chute rápido na cara dele. Chute. É o canhão? É o canhão? É o canhão. É o canhão, rapaziada. Dá um chutão de novo, vai. Toma ali. Ih, tomei aqui. Que é isso? Meu Deus. Tá tranquilo, tá tranquilo. Beleza, Cezão, Cezão. E agora mais um combas. Ele vai de base e simplesmente toma ali. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Opa, tá tranquilo, é só um Z. Tô com a mão na costa. Fale com o detetive. Eu não vou falar com ninguém, não. Eu vou ir direto pra Ilha do Meio. Só bora. Agora é só a gente conversar aqui com o Capitão Experiente. E partiu Second Ciazada. Só bora. E dali, rapaziada. Second Ciazada. Olha o emblemado aqui no canto. Com o Mano Marco. E, velho, se vocês queriam dificultar a minha vida selecionando o Marco pra eu upar, vocês conseguiram, meus manos. Porque simplesmente esse upa foi insanidade. Mas beleza, vocês sabem que por vocês todos os desafios são válidos. E eu sempre escuto aí o que vocês falam, eu leio os comentários de vocês, vejo as ideias que vocês têm e simplesmente eu tento transformar aqui em um videozão muito louco pra vocês assistirem aí. Então é isso, tamo juntão, rapaziada. O próximo personagem que eu vou upar vai ser insanidade e eu sei que vocês vão gostar. Então, se puder deixar aquele likezão, se inscrever no vídeo, compartilhar com a rapaziada, ajuda demais. E, manos, eu vi uma parada aqui, velho, que 90% mais ou menos das pessoas que assistem o meu canal não são inscritas, velho. Então se você puder se inscrever aí, é só um cliquezinho, ajuda demais, demais, demais a gente que cria conteúdo aqui pro YouTube. Então é isso, tamo junto, é nóis, valeu, falou e fui!